Agora, Nico, vamos saber do esquema, como é que foi o dia de finados aqui em Governador Valadares. A reportagem é de Vivian Dias e José Luiz Ramos. O tempo chuvoso não impediu centenas de familiares de visitarem os túmulos dos entes queridos. No cemitério localizado no bairro Santa Rita, a manhã foi bem movimentada. Maria da Penha veio visitar o túmulo do pai e da irmã. Para a artesã, o Dia dos Finados é uma oportunidade de demonstrar apreço e consideração por quem já se foi. A gente tem que fazer um esforcinho, né, para estar poder vindo e fazendo essa visita, porque a gente precisa, né, dos entes queridos, fazer uma oração, né, que a gente possa fortalecer sempre as nossas orações para os nossos irmãos. Enquanto uns fazem orações, outros, aos pés da cruz, acendem velas. Adão conta que o objetivo é só um: levar luz e paz a quem já se foi. Eu fiz uma oração e senti a vela para essa pessoa que está precisando de luz. Tem muitas pessoas que morrem no acidente, outros morrem, todo tipo de morte, né? E realmente ele não tem tempo de arrepender, né? De arrepender os pecados. Aí a gente vem aqui acendendo uma vela para o Divino Espírito Santo iluminar a alma desse pobre coitado que já foi. No Dia dos Finados, além das velas, é muito comum encontrar pessoas levando flores às sepulturas. Ótima notícia para Marlene, que trabalha com a venda de flores. Ela está bem otimista. Acredita que a procura pelo produto deve aumentar em torno de 60%. A gente monta, né, durante um período e já traz para cá montado, né? Chega aqui de manhã, monta a banca e vão trabalhar. E como é que está a expectativa para as vendas? Expectativas são boas, né? Nós esperamos em torno de 60% a 70% na melhoria do ano passado para cá. Tá otimista, então? Com certeza. Neste cemitério, no centro da cidade, a manhã é bem movimentada. Estima-se que ao longo do dia passem por aqui em torno de 15 mil pessoas. O local preparou uma programação especial para homenagear os entes queridos. Missas, cultos, né? A gente também tem os voluntários, né, das igrejas, tanto católicas quanto das igrejas evangélicas, que estão ali dando uma oração, né, uma água, promovendo a ferição de depressão. Então a gente tem toda essa movimentação dentro das dependências dos cemitérios, né, para acolhimento das famílias, dos visitantes que aqui passar. Então a gente tem, entre os cultos e as missas, a gente também tem aquela palavra amiga, aquela palavra de sentimento, né, dos voluntários que estão trabalhando. Jaqueline vai visitar o túmulo do avô, alguém que para ela foi muito importante. Dedicar um pouco do carinho e amor que recebeu enquanto ele ainda era vivo. Esse é um momento muito importante para a gente estar visitando, né, o meu avô, que se foi. A gente não esperava, foi bem repentino mesmo. Graças a Deus deu um tempo antes, né, da gente despedir, graças a Deus. Mas é um momento muito importante porque muita gente que é de fora não tem oportunidade de estar vindo, né? E a gente que está aqui é um momento que está celebrando, na verdade, porque tem uma vida depois da morte, né? A gente não é em vão, é uma vida depois da morte. E o meu avô é uma pessoa muito importante. Até hoje eu perdi só o meu avô mesmo, que é o pai da minha mãe, e para mim é um momento assim muito emocionante de estar aqui. Agora vamos para Ipatinga ver como está o movimento nos cemitérios com a Gisele Ferreira.